30, acaba de receber informações que de um falso pastor, um homem ligado aí a algumas igrejas, se aproveitava aí da situação aí religiosa para poder aplicar golpe nas pessoas. A equipe do DF Alerta está na Ceilândia acompanhando a operação Falso Profeta. Os policiais militares de Etop 30 estavam de folga. Com o apoio dos policiais civis de Sergipe, fizeram a prisão de um elemento que se dizia que era pastor, pregava, dava palestra, fazia tudo, inclusive aplicava golpe. Porque pastor ele não era coisa nenhuma, era um lobo em pele de cordeiro. Ele era procurado em 4 estados e já estava aplicando golpes aqui no Distrito Federal. Ele tem diversos crimes que foram cometidos por esse homem, se identificava como pastor, na verdade é um falso profeta. Se aproveita da ingenuidade das pessoas e da posição eclesiástica dele para aplicar golpes. Bruno, os policiais militares do GTOP 30, a equipe estava de folga e recebeu a informação que policiais civis do Sergipe estavam monitorando um elemento identificado como Alailson Amorim. Esse elemento era acusado de aplicar vários golpes em Sergipe, entre eles estelionato, furto e o estelionato sentimental. Isso porque haviam várias mulheres que se envolviam com ele, ele tirava tudo que podia depois ia embora. Ele tem atuação grande aí no crime de estelionato em diversos estados. Ele já tinha atuado no Maranhão, Bahia, Sergipe, aqui no Goiás, aqui mesmo em Brasília em outros tempos. E que esse camarada ele estava pulando de estado em estado nos últimos meses aí, cometendo esses crimes de furto, estelionato e enganando pessoas em diversas localidades aí com esse papo. Ele mesmo se autodenominou pastor. Esse elemento que tinha 3 mandados de prisão em aberto por crimes de estelionato e vai ser mais 2 abertos no Maranhão por crimes de estupro, ele simplesmente estava curtindo a vida aqui em Brasília, tirou uma foto, postou nas redes sociais dele, num shopping. Foi aí que os policiais descobriram onde ele estava. Alailson foi capturado saindo do local. Quando nós efetuamos a prisão dele, já tinha um pessoal da inteligência do Ministério Público que falou que estava lá, estava acompanhando ele, monitorando, porque uma juíza do Maranhão havia entrado em contato aqui com a promotoria no Distrito Federal, pedindo para que desse uma atenção nesse camarada que estava aqui em Brasília. O pessoal de Sergipe também, um delegado e um agente, uma equipe de polícia civil, já estava aqui em Brasília tentando cumprir esses mandados de prisão, e porque ele cometeu diversos crimes lá em Sergipe. Os policiais militares foram até a residência dele e lá encontraram máquinas de cartão e vários objetos que eram provenientes desses golpes que ele aplicava. O falso profeta agora está na carceragem da Polícia Civil aqui no Distrito Federal. Ele foi trazido e apresentado na 15ª DP, mas já está de viagem marcada para Sergipe, onde vai cumprir os 3 primeiros mandados de prisão. DF Alerta, a verdade na lata.